Passando por Pirapozinho, São Paulo, Brasil. Pessoal, para quem não sabe, em Pirapozinho tem a maior fogueira do Brasil. Nós estamos indo sentido aqui ao Paraná. Estamos indo para Maringá, mas resolvemos parar aqui na cidade para mostrar para vocês a maior fogueira do Brasil. A desse ano ela vai estar com 54 metros de altura. É lógico que eles não vão queimar 100% toda essa madeira. No sábado, quando ela for queimada, eles queimam só alguns metros. É uma festa maravilhosa. São vários dias com cantores famosos. Tudo de graça, pago pela prefeitura. Tem parque de diversão, praça de alimentação. Então, é uma boa opção de passeio para a família e para a galera também jovem, né? Já estamos entrando na cidade. Essa é uma das entradas. Existe uma outra entrada também. Olha que mercado enorme construído aqui. Temos um campo de futebol ali embaixo. Uma cidade muito bacana, Pirapozinho. Comenta aí, você que já morou aqui. Olha lá, sejam bem-vindos a Pirapozinho. 32ª FEJUP. Ela foi fundada em 1949. Olha que avenida bonita. Bacana, hein? Olha, uma praça japonês. A colônia japonesa, né? Muito bacana, né? Olha que linda. Maravilhosa, hein? Aqui, eu quero filmá-la de longe para vocês. Isso aqui à noite, pessoal, lota de carro, de gente andando para lá e para cá. O pessoal vem vendendo as coisas. Está logo à frente. Vamos descer aqui que eu quero filmar ela daqui de longe. Olha que linda lá, pessoal.
Olha a altura. Enorme, né? Muito bacana. Vou descer mais um pouquinho. Isso. Olha que altura que ela é. Show, né, pessoal? Então esta é a maior fogueira do Brasil, na FEJUP, Pirapozinho, São Paulo, Brasil. Beleza? Dá um like aí, pessoal. Ajuda a gente no canal, beleza? Fui.